Não saber falar inglês é não estar preparado para ser enviado para as nações. Destrave a fluência no segundo idioma e fique fluente em inglês em até 6 meses. Clique agora no link da descrição. Eu quero fazer essa pergunta para você, querido. Se eu sou profetisa, se é Deus que me usa, hoje eu faço uma prova com Ele na vida de vocês que escutam esse ministério há 8 anos. Eliseu olha para ela e diz: Tu tem o quê em casa? Ela diz: Eu não tenho nada. Mas ao mesmo tempo que ela diz: Eu não tenho nada, ela completa dizendo: A não ser uma botija de azeite. E então ele diz: Vai, pede vasos emprestados aos teus vizinhos, pede o máximo que você puder. Entra na tua casa, no teu quarto, fecha a porta sobre ti e teus filhos, e vai colocando o azeite de vaso em vaso, porque o pouco que tu tem vai transbordar. Querido, hoje eu quero fazer um ato profético com você. Eu sei que tem pessoas que não acreditam. Quem não acredita, por favor, nem me faz perder o meu tempo. Mas você que acredita, hoje você vai pegar um copo de vidro e você vai encher de azeite na sua casa. Porque o mesmo ato profético que Eliseu fez com essa viúva, eu quero fazer com você. Você vai encher um copo de azeite e você vai guardar na sua casa pelo resto da sua vida. Azeite, óleo, o que você tiver. E eu já vou respondendo sua pergunta, bispa. Quando ele começar a descer, eu faço o quê? O azeite, nesse ato profético, tem duas coisas que acontecem: ou ele transborda, ele derrama até transbordar, ou ele vai começar a baixar. Você vai sempre completar e deixar lá em cima. É o que você vai fazer. Eliseu olha para ela e diz: Pede vasilhas aos seus vizinhos. E da botija de azeite que você tem, você vai começar a encher os outros vasos até transbordar. Levanta a tua mão comigo essa manhã. Me deixa ser profeta na tua vida. Eu quero profetizar que a partir de hoje o azeite não vai acabar, a providência não vai acabar, a presença de Deus na tua vida não vai faltar. Você vai transbordar. Aleluia. Então, quando Eliseu escuta ela dizer isso, ele diz: Vai. Vende o azeite e paga a tua dívida, e tu e teus filhos vivam do resto. Eu quero dizer essa manhã, querido, algo que eu não costumo pregar, mas o Espírito Santo me impulsionou hoje. Para mim e para você, vai ter tanto azeite. Nós vamos vender, nossas empresas vão prosperar, nossos ministérios vão prosperar, nossos filhos vão prosperar, nosso ventre vai prosperar, nossos maridos, mulheres vão prosperar, vossas esposas prosperarão e nós vamos comer o melhor dessa terra. Nós vamos comer o melhor que Deus nos deu, porque o Senhor não nos chamou para viver na miséria. O Senhor não nos chamou para viver na escassez. O Senhor não nos chamou para pegar dinheiro emprestado com agiota. O Senhor não nos chamou para dever o cartão de crédito. Eu quero declarar essa manhã que a providência para pagar o cartão de crédito está chegando. Deus não se agrada que nós vivamos na miséria. Deus não se agrada que nós vivamos cheios de contas para pagar. Deus se agrada que nós tenhamos vida e vida com abundância. Então, se você não fez ainda, enche um copo de óleo ou de azeite essa manhã. Coloca em cima do teu armário ou da tua geladeira. Você vai deixar lá e vai pedir para ninguém tocar. E se começar a transbordar, você coloca um pires embaixo. Eu estou te ensinando esse ato profético, porque é algo que eu faço para mim. E Deus tem me honrado, e você vai fazer, porque tudo que Deus faz para mim, por mim, eu amo dividir com vocês. Eu não quero crescer sozinha, eu não quero prosperar sozinha, eu quero que você que me escuta também aprenda e viva o melhor dessa terra. E você vai olhar para esse azeite e vai dizer: Pai, a tua palavra diz, repita comigo, a tua palavra diz que nós confiemos no Senhor e nós estaremos protegidos. E a tua palavra diz, Pai, que nós cremos nos profetas e nós prosperaremos. Diga: Estou pronto para prosperar, Senhor. Estou pronto para receber o que tu tens para minha vida. Então, essa manhã, eu consagro esse azeite a ti.
representando a minha vida financeira, representando os meus celeiros, representando os meus depósitos. E eu creio na providência, eu creio no milagre, no que tu vais fazer na minha vida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fecha teus olhos, Deus. Eu não estou pregando a minha palavra, até porque eu sou limitada. Eu estou pregando a tua palavra que surte efeito, e a Bíblia diz que a tua palavra não volta vazia. Então nessa hora eu quero abençoar a vida dessa pessoa. E eu quero pedir que assim como Eliseu foi boca de Deus na vida daquela viúva, eu possa ser boca de Deus na vida desse ouvinte, desse ministério. Prospera teus filhos, Pai. Surpreenda, eu não sei como, mas o meu Deus é Deus que tira nome do SPC. O meu Deus é Deus que coloca dinheiro na conta. O meu Deus é dono do ouro e da prata. Tira essa pessoa dessa situação de derrota, de miséria, de pobreza, a ponto de não ter nada para dar de comer para os seus filhos. Pai, eu quero profetizar que eles vão ter para dar e não para emprestar. Eu quero profetizar a prosperidade espiritual, saúde, a paz, a alegria e também financeira, Senhor, porque nós precisamos para comer, para nos vestir, Senhor, para ter um teto para morar. Alarga a tenda dos teus filhos. Prospera a vida deles. Surpreenda-os para a glória do teu nome. É o que eu declaro em nome de Jesus. Abençoa os dizimistas, os ofertantes, todos os votos enviados nesse ministério, que eles também, Senhor, sejam um ato profético, para que o Senhor expanda as portas do teu povo e que o milagre aconteça. É o que eu declaro na minha vida, na vida deles. Diga comigo assim: eu sou próspero, eu sou abençoado, eu me preparo hoje para entrar na melhor porta que Deus tem para mim. Eu recebo a providência de Deus para minha vida. Agora você vai cantar comigo, ó. Adorado, adorado, adorado é o Senhor. Canta 3 vezes essa música e deixa o Espírito Santo inundar tua casa, o ambiente de trabalho, porque grandes coisas Ele faz por você. Thank you.